Nós temos uma enorme expectativa em relação à sanção desse projeto, que deve ampliar muitas oportunidades de desenvolvimento na área de ciência e tecnologia, a partir de uma maior abertura de interação entre as universidades e o setor privado, facilitando muito na área de licitações, na área de eventual contratação de pesquisadores para projetos de inovação. Então, a nossa expectativa é a melhor possível, é um projeto que vem muito boa hora e que representa um esforço grande das comunidades científicas que, a partir de 2009, trabalharam sistematicamente na colaboração da confecção desse projeto.